Os catequistas mostram para agora em toda a cidade, com o número 211. Abraão, Abraão, ele respondeu: aqui estou.
e o homem fez: não estendas a mão contra teu filho e não lhe faças nenhum mal. Agora sei que tens a Deus, pois não me recusaste. Eu fui único. Abraão, erguendo os olhos, viu um carneiro preso no espinheiro de chifres, foi buscá-lo e ofereceu-o em holocausto no lugar do seu filho. O anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez do céu e lhe disse: juro por mim mesmo orar pelo Senhor, uma vez que agiste desse modo e não me recusaste. Eu te cunho, eu te abençoarei e tornarei tão numerosa tua descendência como as estrelas do céu e como a areia da praia do mar. Teus descendentes conquistarão as cidades dos inimigos. Por tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque me obedecestes. Palavra do Senhor. Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer este.
dizer uma voz: este é meu filho amado, escutai o que ele diz. E de repente, olhando de volta, não vira mais ninguém, a não ser somente Jesus com os irmãos. Ao crescer na tarde, Jesus ordenou que não voltasse a ninguém, e não visto aquele filho do homem, e desse ressuscitado dos mortos. Eles observaram esta ordem, mas contaram, comentaram entre si o que quer dizer ressuscitar os mortos. Palavra da salvação. Deus pede que Deus o seu único filho, o amado filho. Abraão pegou
nas mãos de Deus. E a sacrificar o meu filho? Deus vive, provoca a vida. E Deus chega à conclusão de que, de fato, Abraão é um homem de fé, não poupou o seu filho. E substitui, no lugar do filho, vai o cordeiro, que estava preso no mato. Foi buscar o cordeiro e o sacrificou em lugar do seu filho. E Deus confirma, reconfirma a aliança que estabelece com ele. Doravante, eu multiplicarei a tua descendência. Por quê? Porque tu acreditaste. Ou seja, o homem e a mulher que confia em Deus, nada lhe faltará. Ele sabe que Deus provê, Deus proverá a sua misericórdia. Não faltará. Não faltou para Abraão, não vai faltar para o casamento de Deus. Basta que nós acreditemos, basta que nós tenhamos fé, basta que nós corramos atrás, basta que nós estejamos em comunhão com Jesus Cristo. Porque diante dele, com ele e nele, não haverá adversário a mim que se oporar à nossa vida. Com a sua morte, Jesus vence a morte. Com a sua ressurreição, Jesus nos garante a vida em Deus. O escândalo da cruz é ofuscado hoje. O escândalo da cruz é ofuscado hoje por este grande sinal da transfiguração. O céu tem uma nuvem e os homens entram na nuvem e não enxergam nada, ouçam uma voz, ou escutam uma voz, ouvem uma voz: este é meu filho muito amado, no qual eu busco tudo o que tem que ter. Escutai o que ele disse. Assim, queridas irmãs, queridos irmãos, ouvir a palavra de Jesus é ter o caminho, a verdade e a vida. E ter a luz. Hoje não anda sozinho, é livre e comunhão com Cristo. Mantenhamos-nos unidos sempre com Cristo. E o tomemos como a nossa vida, o tomemos como a nossa luz, o tomemos como a nossa verdade, o tomemos como o nosso único, a nossa única bússola, o horizonte, o farol que nos encaminha, que nos ilumina e nos aponta o caminho certo para a vitória que suplantará essa vida, garantindo-nos a vida eterna. Vamos então agora, meus irmãos e minhas irmãs, de pé, confirmar a nossa fé. A fé que se alicerça na fé de Abraão, a fé de Isaac, a fé de Jacó. A fé que se alicerça no Deus apresentado por vocês e testemunhado por vocês em dias do mundo da transfiguração. Creio em Deus, amém. Deus. Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Podemos celebrar uma salvação a Deus e fervorosa vigília em Cristo. E a cada intenção de ajudar o Senhor. Senhor, iluminai os nossos caminhos. Senhor Jesus, vós que revelaste aos discípulos a glória da ressurreição, pedimos que a igreja se deixe envolver pela alegria de vossa vitória. Senhor, iluminai os nossos caminhos. Vós nos configuraste diante do Pedro, Tiago e João. Pedimos que os ministros da Igreja sirvam ao vosso povo, a esperança do mundo renovado, rezemos. Senhor, iluminai nossos caminhos. Vós fizeste vossa face brilhar diante da humanidade. Pedimos que os povos mereçam chegar à plenitude da redenção, rezemos. Senhor, iluminai os nossos caminhos. Vós iluminaste a terra com vossa ressurreição. Pedimos que os homens e as mulheres caminhem na caridade com vossa luz, rezemos.
Senhor, iluminai nossos caminhos. Vós, no dia de fundareis nossos corpos mortais, pedimos que abrigais nossos falecidos na glória do vosso reino, rezemos. Senhor, iluminai nossos caminhos. Concluamos a nossa oração, rezando a campanha, a oração da campanha da fraternidade, e nós todos, primeiro as mulheres. Ó Pai, alegria e esperança de vosso povo, vós conduzis a Igreja, servidora da vida, nos caminhos da história, a exemplo de Jesus Cristo, e ouvindo sua palavra, que chama a conversão. Seja vossa Igreja testemunha viva de fraternidade, de liberdade, de justiça e de paz. Cristo, Senhor nosso. Amém. Seja a Senhor Deus que palma na segunda da nossa vontade, fruto da terra que travou o óleo de Deus nos apresentados para nos acalmar, não da vida. Bendito seja Deus para sempre. Vida tem sentido, cada Santificado possa ser o Senhor, e a nossa graça, o Senhor.
que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Santificai-nos ao servir-te ao Senhor. Dando para acender e para acender a paixão e o bom pão. Dando graça para aquilo que eu assim sinto dizer. Tomai todos e por bem. Isto é o meu corpo que se entende por vós. Igual ao outro, fica sem a boca das suas mãos, foi o nosso casamento. E deu assim que sempre dizendo: tomai todos o bem. Este é o cálice do sangue, o sangue da nova e da aliança, será derramado por vós e por todos para os nossos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Senhor, eu não sou digno de entender este mundo, mas recebi uma palavra, Senhor.
1:36. Eu vim para que todos sejam. Todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida. Que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão. Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo um ótimo domingo.